Rouba de ângulo dele, velho. O que você tá tirando aí, sua vida? Quero encostar preto, por favor. Não vai me deixar, mano. Não, amor. Não vai me deixar. Não vai me deixar. Vai. Não vai me deixar. Ai, mãe. Não vai me deixar. Ô, Igor. Oi, porra. Tá de galinha também, cara. Tá explorando, hein?